Oi, tudo bem? Olha que legal! Beagle Bone, o osso do cachorro. Uma placa utilizando os microprocessadores da Texas Army Cortex A8, aonde você consegue fazer rodar sistemas operacionais. Nesse hands-on, você que adquiriu a placa através do site da Texas ou por qualquer outro distribuidor da Texas aqui no Brasil, tá com a plaquinha na mão e gostaria de saber como é que você coloca para funcionar o Linux embarcado na placa. É exatamente isso que a gente vai abordar aqui nesse treinamento. Nosso roteiro está aqui do lado, eu vou explicar em detalhes o que a gente vai fazer durante esse treinamento, que tem duração de 4 horas. Nós vamos começar com uma introdução ao Linux embarcado, para você compreender qual é o conceito do Linux, como é que isso se aplica para um produto como esse. E vamos fazer 4 laboratórios na sequência. O primeiro laboratório, quando a gente entender o que é o Linux e o que é o Linux embarcado, nós vamos ver que a gente vai optar pelo Ubuntu como sendo a plataforma, a versão de Linux que a gente vai utilizar. Só que muitas vezes a pessoa que está com essa placa em mãos trabalha no ambiente Windows e não gostaria de ter que formatar a máquina ou criar uma partição para colocar o Ubuntu para rodar e fazer os testes que a gente vai sugerir aqui. Muito bem, nossa opção para conseguir fazer isso rodar é trabalhar com alguma máquina virtual. E a máquina virtual que a gente vai explicar para vocês aqui no treinamento é a VirtualBox. Então, nesse laboratório, nós vamos entender qual é o conceito de máquina virtual, entender o que o VirtualBox faz, como baixa o VirtualBox, como instala, como configura, aonde é que eu baixo o Ubuntu, como é que eu faço o Ubuntu rodar dentro do VirtualBox. Então, todo passo a passo para você resolver essa parte operacional, que é um pré-requisito antes de você pegar a plaquinha, a gente explica no laboratório 1. Uma vez que o ambiente está montado, o VirtualBox funciona, o Ubuntu funciona, está tudo prontinho, vamos fazer laboratórios com a placa. Primeira coisa, você vai ver que na sua plaquinha tem uma interface USB. Essa interface USB é um canal de comunicação serial. Como é que eu faço então o meu sistema Ubuntu VirtualBox se comunicar com a placa? Como é que eu abro esse canal de comunicação? Então a gente vai mostrar todas as configurações a serem feitas no hardware e no software para que a comunicação seja estabelecida. Outro canal de comunicação é através desse conector Ethernet que tem na BeagleBone, né? Então, no laboratório 3, nós vamos fazer todas as configurações para que a interface de comunicação de internet do seu computador, através do VirtualBox do Ubuntu, consiga trocar mensagens, se comunicar com a BeagleBone. Uma vez que a gente já tem o ambiente do VirtualBox com o Ubuntu funcionando, a comunicação via USB e via internet em ordem, a gente consegue baixar e instalar o Software Development Kit da Texas para a BeagleBone. E aí começa a abrir o mundo. Porque com esse SDK instalado e funcionando dentro da placa, você começa a ter acesso aos periféricos e consegue fazer seus programas, seus projetos rodarem. Tanto é que nesse ponto a gente vai voltar um pouquinho para a parte teórica e dar um conceito de abstração de acesso a hardware. O que é exatamente no Linux, através de RS-232 Ethernet, Ubuntu VirtualBox, utilizando o SDK, fazer piscar um LED na placa? Esse conceito envolve uma abstração de acesso a hardware. A gente vai explicar qual é esse conceito aqui, ok? Uma vez que esse conceito está entendido, a gente vai fazer dois laboratórios para você compreender como o acesso ao periférico GPIO funciona. A gente vai fazer um acesso aos LEDs através de linhas de comando, e o outro a gente vai fazer acesso ao LED através de programação. Cara, se você entendeu como dar um comando num periférico para fazê-lo funcionar, ou como dar um programa à autorização de entrar em contato com o
periférico, para fazer ele funcionar, daqui para frente você acessa qualquer periférico e consegue fazer qualquer coisa. Por exemplo, a Silk & Co, que é a empresa que fabrica a Big Bone, ela faz displays touchscreen de 7 polegadas. Com esse conceito que você está vendo aqui, a gente pode, por exemplo, encaixar a nossa Big Bone aqui no display e fazer uma aplicação touchscreen utilizando o QT embarcado no Linux rodar aqui. Esse é o nosso próximo treinamento, já está pronto, já está indo no ar online. Aguarde. Para esse treinamento agora, para esse hands-on, a placa pode ser comprada diretamente do site da Texas ao custo de $89 e o treinamento sai aqui com a gente da Tech Training ao custo de R$89. Nós aqui daremos todo o suporte via MSN, Skype, celular, e-mail, para que você consiga efetivamente colocar isso para rodar. Qualquer dúvida, por favor, entre em contato. Espero ver você aí no nosso curso. Um abraço.